presidente da Câmara de Caicó, vereadora Rosângela, também participa desse momento da filiação de Ubaldo Fernandes ao PL no Rio Grande do Norte. Como é que o Seridó Caicó vê também esse nome de Ubaldo Fernandes, Rosângela Maria? É um nome bom, né, para nos acompanhar agora. Eu sou presidente do PL, Caicó, e não poderia deixar de estar presente aqui nesse momento tão importante para o deputado Ubaldo, como para nós, militantes do PL, né? E Caicó ganha também com isso, porque agora nós temos uma ponte, né, já que o deputado tem uma cadeira na Câmara Legislativa, e aí a gente pode ter essa aproximação e conseguir algumas melhorias para o município de Caicó. E fortalecer o PL, né? Ele vem com força, e o importante é isso, a gente agregar pessoas que possam contribuir com o desenvolvimento da nossa cidade e com o fortalecimento do PL. Sheila Itagino, presidente do PL Mulher no Estado, disse que é o momento de fortalecer também o lado feminino, a mulher no interior do Rio Grande do Norte. Com certeza, né? Inclusive, eu quero fortalecer o PL Mulher em Caicó. Nós não temos ainda criado o PL Mulher, mas eu pretendo criar o PL Mulher em Caicó, fortalecer a mulher na política, que isso é um momento muito importante para a mulher. A gente tem que fortalecer as mulheres no sentido de que elas possam ingressar na política, fortalecendo cada vez mais a nossa representação. O João já me apresentou, né, no início, mas eu quero aqui me apresentar e dar um depoimento. Eu sou Rosângela Maria, esposa do ex-vereador Zé Maria. Zé Maria foi vereador por 4 mandatos em Caicó, presidente da Câmara também de Caicó. E eu sempre militei no PR há mais de 20 anos nos bastidores. E no pleito passado, Zé Maria me fez um convite para que eu saísse candidata a vereadora. Antes, então, eu era só dona de casa. Mas assumi essa responsabilidade de sair candidata e quero aqui dizer a todos vocês que hoje estão aqui se filiando e vão pleitar na próxima campanha aqui em 2020 a vereador, que vocês tenham confiança, garra, e dizer que vocês estão no caminho certo. O PL, como o nosso ex-vereador falou, não é só um partido, é uma família. Então vocês têm muito, muito a crescer, orientado pelo nosso deputado federal João Maia, e que com certeza sairão vitoriosos, porque realmente o PL é uma família e eu tenho muito orgulho de representar o PL na minha cidade, Caicó. Eu sou presidente do PL e quero, a exemplo de Shirley, criar o PL Mulher em Caicó. Acho importante que nós, mulheres, possamos cada vez mais conquistar o nosso espaço na política, porque realmente hoje nós ainda não conquistamos o nosso lugar realmente de direito na política. E eu passo aqui a todas as mulheres que hoje se filiaram aqui nesse grande momento, que tenham coragem, vão em frente, porque nós precisamos conquistar o nosso espaço na política. Boa sorte, muito obrigada. Palavras da vereadora Rosângela. Queremos registrar a presença do pré-candidato a vereador da cidade do Natal, Daniel Moura.